Fala, galerinha do YouTube, beleza? Olha só, já trocamos a troca de óleo, né? E aqui tá, ó, o Dedé, pronto para dar partida. Vou mostrar pra vocês o ronco, né? De como ficou ela aí. O cliente reclamou que o cabo tava duro, né? O pedal do acelerador tava duro. A gente fez a troca dele, né? E realmente, ó, tá vendo? O cabinho aqui, ó, não desce, tá? Quando esse cabinho aqui tá bom, ele desce aqui, ó, tá? Ele desce, ó, sozinho, né? Ele desce sozinho, ó. Ó, ele tá pesado, tá? Daí quando tá pesado, ó, ele não desce a pontinha sozinho, ó. Tá vendo? Daí não adianta você passar desengripante, que vai ficar bom na hora e depois vai ficar duro novamente, tá certo? Daí a gente fez a troca dele, né? E colocamos um novo aqui, né? Aí, ó. Pisa no acelerador, Dedé. Tá vendo? Agora ficou perfeitinho, né? Ficou puxando legalzinho. E ficou bem macio o pedal do acelerador. Trocamos o óleo, colocamos a etiqueta lá agora. Agora sim, vai rodar aí, o óleo é 20W50. Aí ele vai rodar 5.000 km, né? Ou 6 meses, tá? Trocando nesse período, esse óleo não é junta boa, tá? Dificilmente é juntar. Você pode ver que tem motor novo aí nos vídeos, nos youtubers no canal do YouTube aí. Tem vídeo de carro novo, tudo engrunhado, e o que você vai ver lá é 5,30 que o cara tá usando. Só que o cara acontece, o cara só remonta, vai acontecer a borra do mesmo jeito. Pegamos um Sandero 85.000, você pesquisa aí, Sandero 85.000 e Van Recha, pesquisa pra você ver. Vai aparecer lá um grude que eu peguei assim do pescador lá, lotado de sujeira, tá certo? Dedé, dá uma partidinha pra vocês verem como ficou a partida. Deu uma ajustadinha no motor de arranque, sumiu aquele barulho de ferro, tá? E depois aperta ele aí, vai. Ó, carenadinho aqui, ó, ele vai tentar ver se ele consegue, tá quebradinho um pedacinho, né, que andou comendo, tá certo? Mas motorzão ficou lisinho, bonitinho, tá certo? É isso aí, só o videozinho pra vocês aí ver como que ficou esse motor aí, tá certo? O que mais que vai falar, Dedé? Só isso, né? Tá certo? Sucesso aí. A partidinha ficou sem aquele barulho feio lá. Vai lá, dá uma ajustadinha no motor de arranque, solta ele, ajusta ele de lado, aperta, dá a partida, vê a melhor posição que ele não tem guia, esse motor de arranque. Daí você tem que ajustar e daí some o barulho, tá certo? Forte abraço, ele é GNV e gasolina. Pedimos pro cliente andar na gasolina por enquanto. E depois dos 1.000 agora pode andar no GNV, que daí já deu tempo daquela sentadinha legal nos anéis, tá? O motorzinho ficou filé. Dá uma aceleradinha aí, Dedé. Tá certo, ó? Chique, chique. Olha de água. Tá? Isso. Tá bom, tá bom. Isso aí é do combustível de hoje, que tem álcool na gasolina. Daí é normal sair. Antigamente era errado, hoje é normal, tá? E o catalisador lá que faz um pouquinho de barulho, que eu falei pra vocês que é normal, tá desmiolado, fazer um pouquinho de barulho, tá? Daí tem que colocar um cano direto pra poder parar o barulho. Belezinha? Mas pra vocês que acompanham o canal aí saber como que ficou o barulho dessa lindeza aqui. Sucesso, é nóis, forte abraço, fica com Deus. Deixa o like.